E olha, a Polícia Civil de Tanabi prendeu ontem à noite os três principais suspeitos de terem matado o analista contábil Ronald Catarino Calabretti, que foi visto pela última vez no dia 10 deste mês em Mirassol. Dois homens e um menor foram ouvidos na delegacia. Eles confessaram a autoria do crime e foram liberados, porque, segundo o delegado, não houve flagrante. O pedido de prisão preventiva deve ser avaliado ainda hoje pela Justiça. O corpo da vítima foi encontrado ontem às margens de um córrego em Tanabi. Ele foi morto e apaulado e teve as duas pernas quebradas. Muita crueldade, hein, minha gente? Olha, a Polícia Civil investiga também a possibilidade de crime por homofobia. O corpo de Ronald Calabretti deve ser enterrado ainda hoje por volta de uma da tarde.